garotas, gente, tudo bom com vocês? Bem-vindos ao primeiro vídeo de 2021 aqui neste canal. Tirei nos dias de folga, se você me acompanha lá no Instagram, você tá por dentro de tudo, porque lá eu posto todos os dias. Inclusive, vou deixar o link aqui embaixo, vou deixar aqui o meu Instagram, @brendafeminista, que eu tô lá todo dia, não perde. Me acompanha por lá, porque lá tem muita dica boa. Então vamos para o vídeo de hoje. Resolvi compartilhar com vocês algumas das maneiras que eu utilizo para poder divulgar os produtos aqui da loja. E aí eu uso tanto no Instagram, como no Facebook, agora eu tô usando o TikTok também, porque a gente tem que estar em todos os lugares fazendo nossa divulgação, não é mesmo? E se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa aqui o seu like. Se você não se inscreveu ainda, o que, que você tá esperando, hein? Desce aqui e se inscreve, que eu vou amar ter você aqui. Então vamos para a primeira maneira que eu utilizo como forma de divulgação, que é na Manequim. Essa daqui, pra quem não conhece, é a Fashion. Na verdade, ela é um busto. E aí você pode virar, né, o celular, filmar em pé, tanto os detalhes, ó, chegar mais perto pra mostrar o tecido, mostrar os detalhes da peça, filmar ela por completo, pra poder tá jogando no Instagram. Aqui, ó, você chega bem pertinho pra poder a pessoa ver como é que é o short, ó, todo desfiadinho. Chega pertinho do cinto, e aí você mostra tanto filmando como através da foto. Outra maneira muito, mas muito bacana, que eu acho que é o que mais as pessoas gostam, são os provadores. Gente, eu faço enquete, pergunto sobre peças que as pessoas gostariam de ver, sobre looks, talvez você tenha uma ocasião especial pra ir, pra mim tá indicando um look pra essa ocasião, cores de looks que elas mais preferem, aí eu tento montar o look de acordo com o que ela pediu, e aí eu vou estar deixando aqui pra vocês como que eu faço. Aí o provador eu sempre posto, né, no story ou e lá no Facebook também. Cada rede social tem um formato de vídeo. Aqui no YouTube, por exemplo, o celular é deitado, lá no Instagram, o celular em pé. Isso às vezes complica, porque a gente tem que filmar mais de uma vez a mesma coisa pra poder estar, né, acertando aí a maneira correta de estar fazendo e postando pra ficar legal. Ei, Fashion, bom dia! Tudo bom com vocês? Começar agora um provador incrível de lookinhos para vocês arrasarem. Já chama no direct para garantir aquela peça maravilhosa. Inclusive, esse vestido é bem lindo, hein? Eu tô apaixonada nesse look. Ele é um vestido color block, ele tem 3 tons. Branco, azul escuro e esse verdinho piscina. Detalhezinho maravilhoso aqui, ó, no ombro. E vem ainda com uma faixinha pra amarrar. E vamos pra próxima maneira, que é o quê, gente? O pelego. Comprei um pelego lá no Brás. E ele, assim, me ajuda muito porque eu gosto de estar variando. Às vezes eu tiro foto no busto, tiro foto em mim ou na modelo, que eu chamo minhas cunhadas, né? Que elas são minhas modelos, pra poder estar tirando foto pra loja. Tiro no pelego, tiro no cabide, pra poder fazer uma forma de divulgação bem diferenciada. Aí eu faço vários estilos, que eu acho que chama atenção também, pra poder fazer um feed bem legal, sabe? Lá no Instagram. Que aí faz um fundo. Eu gosto muito de colocar a peça em cima quando eu quero mostrar, por exemplo, esse aqui é um short. Eles são iguais, mas eles têm 2 cores. Então aí eu coloco os 2 juntinho. Aí eu tanto filmo como tiro foto. Assim fica mais legal de você estar mostrando as variantes do produto. E aí se for t-shirt, ó, você pode estar enrolando para mostrar onde que tem o desenho e colocando, né, em cima aí do que você gosta de tirar foto. Eu, por exemplo, tento tirar sempre aqui em cima desse fundo branco para poder estar padronizando, né, um pouco o meu feed lá no Instagram. E fica muito bacana também. E assim, gente, solta a criatividade, porque existem inúmeras maneiras. Inclusive, você faz da maneira com que mais se parece com a sua loja, com que vai combinar com o seu feed. E vai fazendo aí, né, várias tentativas de divulgações diferentes que vai chamar a atenção do seu cliente, eu tenho certeza. E aí, mais um jeito também que eu utilizo é no cabide. Na verdade, eu comecei esses dias a botar no cabide, porque eu comprei cabide de prendedorzinho e fica muito bacana. Então, confere aí. E outra coisa também que você pode estar fazendo é pendurar peças no cabide, ó. Por exemplo, esses 2 cropped são iguais.
Aí, o que que eu fiz, gente, ó? Empurrei tudo pra lá as roupas, pra poder criar esse espaço aqui nas araras, pra tirar foto. E você pode tanto tirar foto como filmar, tá vendo, ó? Sempre chega bem pertinho da peça pro cliente ver. Deixa escrito tamanho, preço, tecido. Quanto mais informação, melhor. Hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado. Gente, sério, divulgação é a alma do negócio. Eu não sei se vocês sabem, mas a minha loja é na garagem, é aqui em casa, e ela não tem vitrine. Então, a minha divulgação, o que eu posto nas redes sociais, é o que faz vender as peças. Então, por isso, eu sempre tento caprichar o máximo possível na hora de tirar foto, na hora de fazer filmagem, pra poder tá captando os clientes. E você? O que que você faz? Me conta aqui nos comentários que eu vou adorar saber. E eu já falei, se você ainda não se inscreveu nesse canal, desce aqui e se inscreve que eu vou amar ter você aqui. Se você gostou desse tipo de vídeo e quer que eu traga mais, deixa seu like que ele é muito importante. Milhares de beijos e até o próximo vídeo!